Você já sentiu tanta raiva que deu vontade de chorar ou gritar? Ou mesmo achou que poderia explodir ou fazer uma besteira? E já teve um momento que depois que a poeira baixou, você percebeu que tinha exagerado? Tem um conto budista que ilustra bem essa situação. É a história de um monge que, desejando meditar em um lugar diferente, pegou um pequeno barco e remou sozinho até o centro de um lago, onde parou, fechou seus olhos e começou a meditar. Depois de uma hora em silêncio e meditação, sentiu um forte golpe no barco, que o fez balançar e quase cair na água. Com os olhos ainda fechados, sentiu a raiva subir e foi tomado por um forte sentimento de cólera. Já pronto para gritar com um barqueiro que bateu em seu barco, abriu os olhos e se surpreendeu com um barco vazio que boiava solto no lago. Naquele momento, o monge compreendeu que a raiva estava dentro dele, e que bastou apenas uma batida para provocá-la. A raiva não estava em uma pessoa que o provocava ou situação que o tirasse do esperado. Estava nele. Depois disso, sempre que se encontrava em uma situação que provocava sua raiva, ele lembrava que o outro não passava de um barco vazio. A raiva está dentro de nós. E por mais difícil que seja controlar nossas emoções negativas, ensinar o caminho da compreensão para a nossa mente é primordial. Provavelmente você já ouviu a frase: a raiva é um veneno que tomamos esperando que o outro morra. Faz bastante sentido, não é verdade? Afinal, muitas vezes o outro está tranquilão na dele, aproveitando a vida, e a gente está lá sentindo raiva e sofrendo com isso. A raiva pode ser muito prejudicial para a saúde. Em casos extremos, pode acarretar problemas gastrointestinais, falha na memória e até infarto e AVC. A raiva funciona ativando o circuito de luta e fuga em nosso cérebro, que liga o sistema nervoso central e periférico ao sistema endócrino, liberando hormônios, aumentando nossa frequência cardíaca e respiratória. Veja, não existe sentimento bom ou ruim. Os sentimentos, como as coisas e as situações, apenas são. Somos nós que damos significados para os sentimentos através da nossa perspectiva. Cabe também a nós termos inteligência emocional para compreender melhor nossas emoções e agirmos de forma mais inteligente e que nos beneficie. A raiva é importante para o desenvolvimento e sobrevivência humana. Ela é uma resposta rápida e adaptativa que nos protege contra ameaças ambientais. Mas ela também é poder, impulso e motivação. Então, se bem canalizada, ela pode ser uma ótima ferramenta. Por isso, quero te mostrar três passos para transformar a raiva em motivação. O primeiro deles é o controle. Muitas pessoas, ao se sentirem nervosas ou com raiva, deixam que o sentimento as domine. Discutem, se exaltam e acabam ofendendo quem está em volta. A raiva é um sentimento forte, mas está em nós, o que quer dizer que somos capazes de controlá-la e direcioná-la. Como agir vai depender bastante da situação, claro. Se você está sozinho e ficou com raiva de algo que aconteceu ou lembrou, talvez possa fazer uma caminhada, um exercício de respiração ou mesmo ouvir uma música e até cantar em voz alta. Já se estiver lidando com alguém na sua frente, pode desviar o olhar, focar na sua respiração, imaginar a pessoa com o nariz de palhaço ou até mesmo trazer à mente uma imagem segura. Essa imagem segura pode ser um cenário bonito e calmo que você gosta. E se você já visitou esse local, ainda melhor, porque você poderá acessar as sensações no seu corpo ao lembrar desse lugar. Então, quando a raiva bater, traga à mente esse cenário e as sensações que ele te gera. Lembre-se, tudo isso é treino. Então escolha um ou dois métodos que você se identifique e vá treinando até ficar bem automático. O segundo passo é a compreensão. Um sentimento tão forte como a raiva pode nos ajudar a refletir e encontrar clareza. Uma sugestão é se fazer as seguintes perguntas: por que estou me sentindo assim? Faz sentido? É maduro da minha parte me sentir assim? Se há algo errado, o que está ao meu alcance fazer para mudar este cenário? O que eu posso fazer agora? A raiva é um dos sentimentos mais comuns e todos nós sentimos. Não se sinta mal por ter surgido esse sentimento. Ela é uma resposta que o seu organismo dá a ameaças externas. Então, ele está fazendo o que deve fazer.
mesmo que essa ameaça tenha sido criada pela sua mente, pela sua interpretação. Pronto, você controlou, redirecionou e compreendeu a raiva. Você está no controle dos seus próprios sentimentos. O terceiro passo é agir e não reagir. Há uma grande diferença entre ação e reação. A ação vem do planejamento, da estratégia e do pensar. A reação é impulsiva, é resultado de estímulos, fatores e situações externas. A reação não tem planejamento e quando reagimos à raiva, perdemos o controle. Se sua televisão desligou quando você mais queria usar e com raiva você jogou o controle longe, isso é pura reação. Se você está com raiva da sua condição financeira, por exemplo, então faça um planejamento, estabeleça metas e estude possibilidades. Isso é ação. Se a forma como as pessoas te tratam desperta raiva em você, então aprenda a se expressar de forma assertiva. Controle e compreenda a raiva e converse com essas pessoas e estabeleça seus limites. Muitas situações podem nos dar raiva, uma discussão, nossa realidade financeira atual, ser demitido, entre várias outras coisas. Mas lembre que a raiva é energizante. Se você souber canalizá-la, ela pode ser o combustível que te faltava para uma grande transformação. E algo muito importante para você trabalhar junto com isso é a paciência, pois mesmo entrando em ação, as mudanças precisam de tempo para acontecer. Então, ter paciência com o processo ajuda muito, senão você vai se frustrar e ficar com raiva porque não aconteceu no tempo que você queria. Ao invés de brigar e gritar, use isso como uma ferramenta de autoconhecimento e evolução. Reflita o que tem causado raiva em você e aja para mudar sua realidade. Agora, recomendo que você assista a esse outro vídeo, porque pode te ajudar bastante também. Eu fico por aqui, mas te vejo no próximo vídeo.